Oke, guys ya, kita lanjut ke game yang ketiga antara Orochi Akira melawan Ignis. Kita lihat saja, guys ya. King dikasih Martis dan dari dokter dia pakai Dirot. Dirot Younger. Cuma sekarang dari Orochi Akira pakai meta healer, guys ya. Lebih game berjuangan juga pakai Angela, guys. Loh, kita lihat saja, cuy ya. Tamal. Primeiro instante, show, né? É muito difícil jogar de show. É um dos heróis que tem uma mecânica mais complicada. E ainda mais do outro lado, a gente tem pessoas que jogam muito bem. Guys, então, com certeza, King. Sabem jogar contra muito bem. Então, ele vai ter que ir um pouquinho mais com calma e tentar não ser tão agressivo, porque senão pode trazer aí uma desvantagem grande para Ignis. Exatamente, olha o King, tá sendo focado por ali, obrigado a recuar. Vem Juan pra cima, B Gamer, vem com pressão, hein? Traz ali uma possibilidade de ditar o ritmo de jogo. Tem que ficar muito esperto a RQ com esse menino B Gamer. Olha lá em cima, vai Cassie, rolando o recuar por ali, gastou um recurso importante do Flash, se reposiciona com tranquilidade em contrapartida. Cassie, o King já tá virando diretamente pra cima do Replic. Será que vai ter a visão? Agora sim, conseguiu pegar a visão do nosso querido King ali, tentando fazer o Golden Crab, o nosso caranguejo necrófago. Foi, e dessa vez o jogo começou diferente, né? Dessa vez o Luiz não está junto com o Gusta, tá deixando o Gusta aí se virar um pouco mais sozinho. Luiz tem rotacionado mais, tá ali participando agora da tartaruga que vai da briga. Tartaruga na tela, é confusão na certa. Tartaruga na tela, vamos ver como é que vai se sair o menino Doctor. Ele que tem um caçar preciso e cheio de razão. Vamos ver como é que vai ser. King abre muito bem por ali a sua fronte, né? Tenta fazer a fronte por ali. Obrigado a recuar. O Tamal consegue fazer uma bela... Uadu, bagus banget, Anjay. Uadu, Luiz fazendo um bang, bro. Doctor tubang, guys. Ali. Ainda mau over juga ya, guys ya. Vai Sengen tentando acertar a pedrada e passa no limite, Ad. Cara, não é querendo falar nada não, mas o Replic deu uma pane no sistema ali. Ele subiu pra lutar, ele parou no mid, não puxou o mid, ele viu que o Bruno tava puxando, ele não fez nenhum nem outro, e aí a RQ, que não tem nada a ver com isso, consegue uma bela luta. Cobra muito bem aos 2 minutos, agora 3 de partida, Tartaruga Open nesse momento, ainda indefinida, diga-se de passagem, e que ultimate ali do nosso querido Tamal, hein? Abriu um caminho bem específico ali, tirou diretamente o Luiz. Mas vamos ver como é que vai ser, a Tartaruga tá sendo feita, vai com tudo pra cima, Juan. Tem por ali a possibilidade, o Zig tenta pegar kill. Uadu, Tekassi ainda dapat, bro. Gila. Tartaruga, bela jogada, se não vai de um jeito, vai de outro. Fica pelo meio do caminho, cobra ser mais uma vez. Boa. Emang masih meta, guys, Dirot Jungler. Masih lah, guys ya. Di Indo juga banyak sih yang pakai Dirot Jungler ya. Chujin itu biasanya yang pakai, cuy. Porque se alguma coisa não der certo, a outra vai dar. E assim o Tekashi garantiu a tartaruga na mão da RRQ desse momento. Ou simplesmente conta com a sorte, né? Ou você pode contar com a sorte, que não é o recomendado. Não é, mas acho que foi essa a questão agora, hein? Exato. E assim a RRQ já abre muito mais ali uma diferença, né? Que agora tá indo pra 2K, além das kills que já tem diferença, pra cima da Ignis. Cara, eu queria muito ver, não vai ter como, a diferença de ouro do Gusta pro Brode, porque o Brode tá ficando perdido na rotação e o Brode tá full farmando, ele já fechou garras, tá num momento muito interessante e agora a pressão é na lane do ouro. Olha o Gusta Lagusta tentando trazer a pressão por ali. Tá mal mais uma vez. Luiz. Luiz. Maus lençóis ali, Luiz, nesse momento. Um caminho do dragão foi aberto. Consegue o abate. Replic pega a kill. Consegue agora nesse momento crescer. Virou um abate importante, apesar de ser pra cima do roaming. Ainda assim o abate. Olha só, vai sendo focado por ali o Tekashi. Me agressa banget, bro. Dari Agnes, bro. Limite da honra. Obrigado a recuar por ali o King. Faz a limpeza de Clean Wave. Mas tem Ignis viva no jogo. É 3x3, Mico. 3x3. Conseguiram empatar o jogo. Praticamente, tem uma leve diferença ali de gold. E é assim, dois times, a gente tá falando de dois campeões, né? De suas próprias ligas, tanto MLSL quanto MPL. Aqui, tentando garantir a próxima série. Então, era de se esperar essa bagunça nas PTs, era tá, de se esperar essa bagunça. Mas o que não era de se esperar era a pressão que o Zeke vem causando. Como é agressivo esse menino, Ades? Cara, ele é agressivo no mid, ele é agressivo no XP, não importa onde você coloca. E uma coisa que eu queria até confirmar, né? O B Gamer
ele tá listado como coach, mas ele tá jogando na mid laner e o mid laner tá jogando na XP, que, by the way, tá jogando muito bem no que precisa fazer. Ui, quem era pra ter um turtle yang kedua, boy? Feita pela equipe da nossa querida Ignis Bane. Ui, aman. Tapi turtle-nya entah lah, guys, ya. Gak apa-apa, guys. Porta kasih juga dapetin turtle atas, ya. Pra tentar limar o objetivo, e sim, tá lá, objetivo por objetivo, troca justa, né? Troca justa, uma torre pra cada, né? Então, se vocês tiveram que ir de um lado, o Tekashi do outro vai atrapalhando. E não tem jeito, se você não for pará-lo, ele vai continuar derrubando todas as torres pra frente. O que não é uma posição automaticamente fácil pra um Terizla, né? Não, pro Terizla não, mas ele consegue fazer com muita maestria isso de, às vezes, levar as torres, dar ali, né? Ele entra, ele leva o Minion antes mesmo dele chegar na torre, facilita com que chegue, para poder derrubar. Então ele vai expondo cada vez mais. Pode sempre ver que Tekashi acaba levando a maior parte das torres às vezes, e se não, é o Gusta. Exatamente, vem imprimindo um bom jogo. O Tekashi já fazendo ali as suas primeiras proximidades, né? Tirando seus proxies, como a Vico identificou. Em contraparartida, temos aí 50 segundos para o objetivo do jogo, mas tá com tranquilidade pro time da RQ por ter uma torre. Do outro lado, tem a mesma situação pro lado da Ignis. Então tá bem parelho por enquanto. Olha o Zig mais uma vez mostrando agressividade, vai buscando informação, limpando ali o que tem de mapa pra ele desbravar. Tá ali, acertou Tekashi pelas bordas da Blush. Olha só mais uma vez. Box Burner, Tekashi. Jogada embaixo da torre, não dá no tira um de cada vez. Tekashi dá as gitu pun mas bisa ngakil, guys, ya. Luis, Luis. Apa, guys? Santai aja. Cara, que jogada. Mega Merjuan udah mulai panik ya, guys, ya. Udah mulai ketar-ketir, bro. Até os 45 do segundo tempo e ainda consegue pegar o abate. Precisa do que mais, cara? Alguém contou quantas ultimates ele tankou ali? Todas. Todas. Todas e mais um pouco, mas tá valendo. Turtle yang terakhir, guys, ya. Ele também ele tankava, pô. O cara é muito bom. Não tem como. Simplesmente vem com essa pressão. Consegue ainda mais abates a equipe. Tem ainda mais um objetivo que é essa tartaruga é brasileira e sim, cada vez mais próximo. É, a torcida na arena vai à loucura, isso é Latam 2023. Liga Latam pra vocês na tela que tá em casa. Mais uma vez objetivo garantido, agora sim pela RRQ. Olha só, tá mal, foi bem sozinho. Tá mal, tá mal. Tem muito dano causado pelo Gusta Lagusta, que ainda não tá gigante, mas tá causando dano. Alguém tomou uma pedrada ali. É, pra ficar ligeiro, é. Você pra ficar ligeiro, tipo assim, ó, aí, fica parado aí, fica parado pra você ver o que vai acontecer. E agora vai doer mais ainda. Nossa, fechou, tá? Toma, ela já tem relógio? Tem. Já tem um reloginho, tá, partiu pro cetro relâmpago. Seguem, meu querido. Conselho. Esse cometa Halley passando na tela do pessoal. Você tá mal. Olha só, vai tomando muito dano. Lance guys. Foi lá e garantiu abate. Responde muito bem a altura assim. Final de zona. Mais uma vez Tekashi tenta ali a zona de penalidade. Dá uma da honra, consegue. Untung aja ada Angel lá, bro. Kalau gak ada Angel udah pasti tumbang ya. Mandando os cinco juntinhos e acabaram deixando ali a lane da Gold, né, desprotegida. O Bruno foi, levou a torre, enquanto o pessoal tava lá brigando, tentando levar, o Tekashi que tava embaixo da torre, garantiram aqui o no King, mas deixou ali aberto. Nem me fala, porque ainda assim, nessa situação a gente vê que o Replic tá 2-0-1, mas temos um Gusta Lagusta que passou o jogo inteiro farmando. Olha e tá sacando. Gusta Lagusta já vem. Final de zona lag. Bola de neve pra cima da Ignis. Ele consegue mais um abate, forca muito bem. E tenta retornar por ali o Tamal. Obrigado aí com a mesmo. Se não fica sozinho. Se ficar sozinho. O Flow está malhando o bangue. Ui. Para tertawaria ya guys. Padahal itu hanya baiting saja guys. Hanya pancingan saja biar kalian tertawa ya. Consegue achar uma bela ultimate ali. Que consegue tirar. E bora que bora. Cadê a torcida? Faz barulho. Bora, família. Que situação é essa? Porque sim, ainda na qualidade. Melhor de um pertama, guys, ya. A equipe da RRQ possui aí
mais ouro que a equipe da Ignis. E agora, com o objetivo principal... King foi focado por ali, bela jogada, abre muito bem, mais uma vez... Cara, vamos, Andir. O Tamal consegue tirar o homem que deve ficar vivo. Vai tomando muito dano, Zika, obrigado a Equal, que cresce nesse momento, não tá escrito de mim. Vai tomando muito dano por ali, o Sega, obrigado a Equal. O Mega que imparável nas mãos dele, cresce nesse momento. Wah, imbas bergelo ya guys ya. Esse Brody! O Lorde fica open nas mãos da Ignis! Nice, doctor. Loucura! Lorde na mão da Ignis que tava, santa, né? Santa, santa. Rarque, eu queria tu mainha santa, cuy. Empatou em gold, tá com duas kills na frente e vai trazer mais pressão. Estavam os dois com três torres, né, que tinham derrubado. E agora a RQ vai ter que segurar as T2 e aguentar a pressão que a Ignis vai trazer pra eles. É decisão, não pode ser assim não. A Ignis disse que quem manda na partida, a partir de agora, são eles, Henrique CB. E marcha muito bem esse Lorde pra T2 na rota inferior. Isso. Já é, vemos tá o Zen também gastando sua ultimate, garantindo um pouquinho mais de visão. Viram ali o Zig, ainda assim, tem uma T2 ali também sendo focada, Super Wave aparecendo. Não está fácil, eles precisam segurar essa pressão. É, mas pressão tá vindo de todos os lados, por enquanto se coloca imperando com 8 kills a 6, 11 minutos com 25 segundos de partida, pra desespero da torcida da RQ. Sobe, sobe muito, o Lorde chegando, vem cá que essa questão é T3 pra eles, consegue ativar a passiva da torre, mas será que vai ser o suficiente? Limpam ainda assim o Lorde, mas ela é muito danificada, Hades. É, torre machucada e o Hades agora vai falar pra gente o que é isso nessa altura de jogo. Cara, o time da Ignis jogando muito bem e que gameplay do Tamal e, pelo amor de Deus, Kingão. Tomou aquele primeiro pick-off lá pro 5, tem que lembrar que é um show e é um show com Angela. É, ele não tem um backup tão rápido chegando do time dele, tem que jogar mais juntinho, dar a mão todo mundo, porque se tomar o pick-off, pode ser o jogo. Nem fala que jogo ainda assim, nesse momento de partida, tivemos uma grande diferença na questão de gold. O que antes a gente via RQ com 2, 3 mil de ouro de diferença, é o que a gente vê agora por parte da Ignis, que levaram todas essas estruturas. Uma condição muito desfavorável aos jogadores. Vamos ver o que mais ainda a gente pode saber sobre essa partida, porque em 50 segundos vai vir o próximo Lorde, mas ainda assim, agora quem se junta, quem anda em equipe, é RQ. É, vamos ver como é que vai ser, tá por ali formando aquela composição de bloco, a partir de agora RRQ vai se colocar mais junta no mapa pra não deixar nenhum pick-off acontecer, principalmente em cima do homem. O King não pode perder aquele momento de lógica, que é uma decisão importante. 8 6, ya. Ini RRQ akhirnya beda 2000-an lebih cuy, jadi harus hati-hati ya. Aí fica complicado. E sem falar que também nessa hora do Lorde fica um pouco complicado pro time da Ignis, porque a RRQ com a Novara, ela tem a visão. Ela consegue jogar a ult, pegar a visão, então acaba complicando um pouco mais para eles pegarem, às vezes, o pessoal desprevenido ou em um pick-off. Vai ter que ser muito bem arquitetado para tentar mantê-los longe de reivindicar e bater de frente, brigar pelo Lorde. Exatamente, falando em Lorde, tem lá 2 segundos pro nascimento dessa Lurdezeira que tá aí na tela para vocês. E tá lá já com o Covil praticamente ali 50-50, aquele 50-50, mas tem pressão a mais aí pro lado da Ignis. Vamos ver como é que vai ser, tá posicionado por ali o Luiz. O Zig também tem muita agressividade, olha só, tá mal, foi buscar lá atrás, bela jogada, cabido da Gua aberto, tem que ficar sozinho. Obrigado a recuar, mas tem botão, gasta recursos importantes nesse momento, consegue com tranquilidade fazer a resposta. Tadi, tadi pun nggak mati sih, soalnya terkasih masih punya immortal sih, cuma ya eman-eman aja ya. Mas ainda tá recente, o Tamal tá por ali, já gastou ultimate, não sei se seria o momento pra deixar de agressivar. Tá por ali, tem visão agora o Zig, vai o King pra cima dele tentando virar, o Luiz já tem informação também de mapa, consegue guivar o Lorde, reseta muito bem, sabiamente a equipe da Ignis, ninguém simplesmente agressiva no Lorde, talvez seja o momento, vamos ver como é que tá lá o Zig. Visão garantida por ele, olha o Tamal, vai buscar Tekashi, dá-lhe a primeira, mas consegue com tranquilidade segurar o mapa, tá aberto pra todos os lados, Vico! Mapa aberto pra todos os lados, eu vejo que o Tamal tem focado certinho, né, o Tekashi, porque ele tá ali atrapalhando todo o controle de grupo, o Tekashi tá muito forte,
tá com 3 kills. Então eles estão trazendo foco ali nele. Ih, Walchars. Contra, às vezes. Claro, da galera Walchars, bro. Gassin lá. O mid deles. Adoro é tri. A carga selvagem conseguiu se reposicionar com o ultimate. Talvez seja um recurso importante pra ele que vai fazer falta. Agora. Vamos ver como é que vai ser. Esse Lorde tá sendo virado. Um meio por Salé, 50% de HP. Já distribuídos aí pelo nosso querido King. Tá mal, tá posicionado. Vamos ver como é que vai ser. Tem informação de mapa. Lá atrás tá o Tekashi. Gusta lá, gusta na moita. Zig abre mais uma vez com a sua agressividade. King vira pra cima dele, não sei se ele vai lá, direto, bro. Tekashi! Uau, bagus banget, bro. Lah, dokternya tuh, bang. Iya, itu iya, Walchars lagi. Nak kemana kau? Oke lah, guys, ya. Free Lord, guys, buat RRQ Akira. Tentaram enganar eles, gila, mas sim, é isso. Itulah, guys, ya. Kalau strateginya rapi, não, bagus, mah aman, cuy. Santai aja. De levar ali da Ignis, não é mesmo? Pra loucura da Arena Lorde nas mãos da RR, que é aqui, Ignis EV! E ele não para, não para, não para, não, porque é diretaço nesse mid, essa T2 vai cair com certeza. Um 8-8 é empate, o sonho ainda tá livre. É a última partida, pode ser o sonho da RRQ! É, mas não tem nada definido, Ignis segue viva na partida com um número igual de players. Mas em contrapartida, o Lorde tá descendo Lorde com tudo. Chas lagi, iya. Chasin lagi, guys. Nice. Tapi untuk end seriusnya belum bisa ya, harusnya. Objetivo não consegue derrubar enquanto a partida segue. Carga selvagem, bela jogada aplicada. Levanta nesse momento. Luiz, dapat 3, bro. Waduh, bagus banget. Anjay. Lah, itu King. King, cucu. Walah, immortal, guys. Tapi bisa end sih, bisa end, bro. Anjay. Wah, GG, bro. Wih, gila. Wih, hehehe, terlalu ejen ya, guys, ya. GG. Itulah, guys, ya, karma dibalas karma. Cuy, karma dibalas utang ya. Ya, pokoknya itulah, guys, ya. Oke, kita next ke match selanjutnya, guys, ya. Bye-bye.